a Sara estava relaxando com essa massagem. Coisa boa e inesperada para quem foi visitar o Festival da Cultura Japonesa no Maxi Shopping. Ai, tá uma delícia, tô relaxando mesmo, viu? Tá muito bom. Ambiente decorado no estilo oriental, leques, origami, bonsai, um lindo jardim japonês e dá só uma olhada no tamanho desse Buda. O festival já é bem tradicional aqui no shopping, mas a cada ano prepara novidades para atrair o público. Todo ano a gente procura trazer coisas novas para a feira, né? Esse ano a gente tem um diferencial na decoração, que é um jardim japonês, que além da beleza dele, a harmonia, né, todo o trabalho paisagístico, ele também tem toda uma simbologia mística, né? Então esse é um diferencial na parte de decoração. A Silvia lembra que a programação está recheada de cultura pop japonesa até 18 de setembro. Nós vamos ter parada cosplay, vamos ter maquiagem cosplay, um evento também que chama Dia do Mestre Pokémon, onde é um evento de fã para fã, organizado pela Liga N-Blast, onde os fãs se reúnem para jogar cartas e games de Pokémon. Lembra da massagem da Sara? Então, tem uma melhor ainda por aqui, pelas mãos da equipe do seu Sakai. Aperta daqui, aperta dali, mas o resultado é o bem-estar. O expositor conta que já passou pelo Brasil todo, levando cultura japonesa para muita gente que não conhece esse universo tão rico. Tem muita gente que ouve falar, mas não sabe, né? Então, tem a parte da exposição, tem a parte da massagem, os souvenirs, as camisetas, né? Então isso tudo faz parte da cultura japonesa. Muito bacana, viu? Um negócio muito legal, que a gente conhece um pouco da cultura, dos produtos, né? E a gente às vezes até utiliza e nem sabe. É muito bacana. Tô achando lindo, tô gostando. Aprende um pouquinho mais sobre a cultura japonesa? Ah, com certeza, eu já conheço um pouco também. Achei bonito ver.